Eu acho que você tem que conhecer a história do Moneiro, para você entender o real valor inclusive que eu dou a essa moeda. Lembrando que eu não sou um fanático por moedas, nem cara, eu nem sou fanático pelo Botafogo, eu só assisto os jogos. <laughs> se eu fosse fanático pelo Botafogo, eu doava pro Botafogo lá no camisa 7. Fala nisso, cara, se você é fanático pelo Aiad Online, se você ama esse canal, cara, Compre lá uns, um Monero, troque o um Monero em algum lugar e mande para minha carteira o moneiro mínimo, mínimo, mínimo da rede, tá? A rede tem um mínimo ali, aceitável ali, devido ao custo de transação, tem esse detalhe também. Então, tá ali o, o, a minha chave, no qual você pode bater um QR Code, copiar a string, que é a minha chave, você vai lá e consegue enviar Monero para mim, beleza? Tá, vamos lá. Então quer dizer que nós temos que entender. É, sobre a história do Monero, para compreender o, as características que a fortalecem, tá? Monero, primeiro, é uma moeda estável e com história repleta de sucesso. Não é uma moeda que surgiu agora há pouco para privacidade, tá? E anonimato. Bom, eu já falei, né? Privacidade né? e anonimato. Tem uma sutil diferença ali, que é você que vai definir isso. Ou seja, eu já não estou mais anônimo. Agora, mas é natural que eu também não me expus tanto à minha privacidade, tá? Eu ainda tenho uma certa privacidade. Mas o que acontece? À medida que eu vou mostrando mais sobre, sobre o cotidiano hacker, que eu vou mostrando mais sobre a vida do hacker, e cara, eu estou me expondo mais e perdendo a minha privacidade. Anônimo eu já não sou mais. Tem um monte de cara aí que é anônimo. Mas por que eu decidi fazer isso? Inclusive, ao falar de Monero, agora as pessoas sabem que eu tenho Monero. O Estado sabe que eu tenho Monero por um motivo muito simples, cara. Eu estou me expondo para que você aprenda, porque eu tive que me matar para conseguir essas informações ao longo da minha vida, mas eu posso ajudar você em cortar o caminho para você, para que você possa aprender mais, economizando tempo. Entenderam? E isso é, é, é a minha, é a minha grande sina da minha vida, né? Pô, legal, cara. Então quer dizer que Monero ele tem uma história. Monero, ele tem uma história, ele não é algo que nasceu algum tempo atrás. Eu vou explicar para vocês sempre quando algo é criado e aprenda aí, pessoal. É tecnologia, não tô falando nem de, de cripto não. Quando uma um o gato sentou na é, minha sandália, sai, meu. É, quando uma tecnologia ela nasce, cara, ela provavelmente Ainda tem vulnerabilidades. Existe uma curva de, de, de falhas, né? Então funciona assim. Pô, vou ter ver se pegar uma, uma ferramenta de imagem aqui, tá? Então funciona assim para que vocês entendam porque vai que é, quem entra nesse canal não é só programador, né? É também aquela galera amante das moedas, né? Sempre quando você lança uma tecnologia, você é, aqui tem o tempo, né? O tempo ele corre nesse sentido e aqui é o número de falhas, tá? Número de falhas, vou colocar falhas. Falhas que podem levar, por exemplo, à insegurança do negócio, tá? A falta de segurança. Exemplo, é... como eu posso dizer? A gatinha tá querendo brincar na... Na... No... no Chroma King. <laughs> Pô, sacanagem, gato. Então, essas falhas podem levar inclusive a vulnerabilidades, tá? Então, funciona assim. <laughs> Muitas vulnerabilidades. Que merda, cara. Com o passar do tempo, o número de falhas vai caindo. Mas sempre que você tem uma nova versão, aqui vai ser uma nova versão. O número de falhas volta a ser alta. O que, que aconteceu? Nesse ponto aqui saiu uma nova versão. Uma nova versão do sistema. Tá ok? Acabei passando um pouquinho ali. Então ali tem uma nova versão do sistema Que teoricamente tem menos falhas que a primeira versão que saiu tá? Ela tem menos falha que a primeira versão que saiu Mas naquela história Se ela não tivesse saído né, Ela estaria seguindo um outro caminho tá? Tá? Que ela iria alcançar mais à frente Que provavelmente seria maior inclusive do que a outra aqui A, a versão nova Então... É assim que funciona a questão de falhas computacionais. Então significa que se eu tenho uma linguagem nova, essa minha curva tá muito alta ainda, tá? Então peraí, se eu tô apoiando a minha vida, pensa assim, isso aqui não é curso para investidor, já já falo sobre isso. Isso aqui é, é curso para hacker. Então se eu tô mexendo com isso aqui, significa que na minha cola tá quem. A gangue da máfia local, do país local que você está. Tem bandidos atrás de você. Bom, político, bandido é a mesma merda, né? Você tem é, o Estado. por novamente, bandido, cara. Eu já tô vendo bandido nessa posta, cara. Então. <laughs> o Catinho agora tá, tá arranhando o cromo aqui. Então você tem N coisas ruins contra você e sua família. E aí? Olhando para essas taxas de erro. Porque se você olhar o Monero, o Monero está lá na frente no tempo. O Monero já. já 2014. Eu já vou falar para vocês sobre essa questão. Está lá na frente, enquanto as novas estão aqui atrás ainda com uma curva de número de falhas muito grande. Tá? Nós vamos ver também que o, por ser um, um projeto open source, de código aberto, isso ajuda para caramba a fazer com que essa linha aqui no futuro chegue muito próximo do zero. Pegaram a, a, a ideia? Então, cara, e aí você vai apoiar a sua vida numa, numa moeda nova que está numa curva de, de erro ainda muito alta? Ou seja, que ainda possui muitos erros? É sua vida, sua família. Eles vão vir até você, cara. Ué, não vieram até a minha pessoa? Não foi assim? Entenderam? Não me pegaram na rua? Hã? E aí, só não fizeram nada comigo. Só bateram a foto. Mas e aí? Né? Poderia ter sido naquele momento, né? Eu poderia estar tá morto. E aí? Pensa bem, cara. Pensa bem. Então, em 2013, então um Nicolas van saber, não sei falar esse nome não, tá? Ele publicou um novo protocolo chamado kryptonote que a gente vai falar bastante mais na frente aqui. Lembrando que é o capítulo 1 ele é introdutório, tá? É para introduzir alguma coisa. No caso aqui, são os conceitos avançados de Monero, tá? ele criou o CryptoNote e tornando e aberto e tornando isso como a base para muitas criptomoedas, tá? Então quer dizer que ele criou o cryptonode, muitas criptomoedas vão começar a usar e essa essa esse protocolo, tá? Para começar pelo Bitcoin, tá? Bom, o criador do Bitcoin, assim como Satoshi Nakamoto no Bitcoin, se per permaneceram anônimos e o que promoveu, e promoveram sua moeda e um site chamado Bitcoin Talk, tá? Você tem que entender que dois movimentos são muito interessantes, tá? Um movimento, desculpe, três movimentos são muito interessantes. Acabei de adicionar anônimos na jogada. O primeiro, que é a questão das criptos, moedas, criptomoedas vindo. Na verdade, o primeiro vem antes, tá? Se chama Cypher Punk, Cypher de criptografia, Punk, né? É, né, cyberpunk, não. Cyberpunk é um, uma outra pegada. Cypher de criptografia punk. O que acontece? Esse grupo, olha que legal, a beleza da arte. Né? É, você a, Você apoia toda a sua vida em cima da criptografia. Toda a sua vida está apoiada em cima da criptografia, cara. Tá? Não é. é eu, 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 eu não. Eu não vou viver, né, achando que eu vou chegar imaculado no final da minha vida sem o Estado bater na minha porta. Entenderam? O Estado um dia vai bater na minha porta, isso eu tô certo. Você tá entendendo? Mas o movimento Cypherpunk fala o seguinte, porque se você criptografa toda a sua vida, todos os seus bens estão muito bem criptografados e guardados e protegidos por criptografia, o Estado vai bater e não vai conseguir fazer nada. Cara, há um vídeo há alguns vídeos atrás eu. Eu acho que eu tirei sarro de um tal de Bruno Frag. É um cara que vem de curso pra caramba. É um cara que manja de, de, de hacktivismo, essas coisas. Ele manja, cara. Tô então, que não manja. Eu não ri dele por causa disso. Tá? Eu só ri dele porque ele tava fugindo, cara. Ai, é de arregão! <laughs> Hashtag, aí é de arregão. Eu vou colocar aí na descrição, tá, cara? Hashtag, aí é arregão. Caguei pro Bruno Fraga, sei lá como é que eu não... Não, porra, ele tava correndo. Não, não, pera aí, meu. Pula meu colo, não. Acontece. Cara, movimento hack não é correr, caralho. Tá entendendo porque que eu, que eu zombei? Movimento hack não é correr, cara. Você vai receber toda a porrada do Estado, mas está tudo criptografado, cara. Ainda <laughs> então, mais o Estado brasileiro, cara. Entenderam? Pegou a jogada. Tá? Então, esse é o primeiro movimento Cypherpunk. E isso dá muito a ideia, Isso é antes, inclusive, dessas criptomoedas. E Isso vai muito com o que? Um, um modelo financeiro criptografado. Eu tô falando do quê? as criptomoedas, inclusive o nome é criptomoeda, pô. entenderam? Que é segundo ponto que eu tenho que chamar a atenção de vocês. Ambos os, ambos os eventos são difundidos e fortalecidos inicialmente, sabem que? Grupos de discussão abertos. Por isso que um país não pode criar regras sobre a, a capacidade humana de conversar, de se agrupar e discutir ideias, cara. Por isso que a censura não pode acontecer nesse país, porra. Vocês estão entendendo? Não pode acontecer a censura no país, porque senão o país não evolui, as, a, a, as coisas não evoluem na sociedade, porra. Entenderam? Eu falei três, né? Terceiro, anônimos. Porra, o que, que é o anônimos, cara? Então desfortaleceu inicialmente. Grupos também, cara. Grupos em, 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 de discussão em locais que você não precisava se cadastrar. Não precisava ter um login e senha. Então, mas se eu publicasse qualquer coisa, vinha a palavra anônimos. Entendeu? A palavra vinha sempre anônimo Porque é uma pessoa que não logou, então não tem um login para eu colocar. O que, que o programador fez? Ah, escreve anônimos, porra. Tá anônimo, cara. Entendeu? Anônimo. Aí vem os anônimos então são três coisas ali que foram fortalecidas inicialmente pela discussão aberta de ideias na internet e por isso que nós não podemos aceitar a censura no Brasil principalmente né principalmente agora né então complicado né vamos lá centralização da moeda então quer dizer que é, começou colocou o CryptoNode na jogada certo Criou-se o Bitcoin, Bitcoin, entre outras cripto, tá? Um membro da, do, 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 da área de discussão ali, né, chamado Talk Full For Today, né? Investigou uma curva de emissão de notas, de moedas naquela época, tá? Tirando Bitcoin, tá? Nós sabemos que Bitcoin, <laughs> ele vai até 2100 e cacetada, não é isso? Mas ele pegou aquelas moedas que estavam sendo criadas ali naquele momento, e uma delas, inclusive, e percebeu, para de arranhar, gato. Percebeu que tinha uma moeda lá que já tinha liberado 82% da sua capacidade. E aí ele viu o seguinte: porra, cara, peraí. Se uma moeda digital ela já é lançada e já tem 82%, né, praticamente já no mercado, alguém tem, 70%, 80% dessa merda. Tá? É inevitável. Ou seja, alguém manipula o mercado futuro se, isso, se, se essa moeda vencer. Entenderam o que, que ele pensou? Cara, se essa moeda que tem uma, uma saída tão boa assim, ela entrar no mercado e ela tá centralizada ainda, essa pessoa, essas pessoas vão movimentar, vão, vão manipular o mercado. Como o governo faz. Porra, a ideia não é acabar com a porra do governo com a influência dela na, na economia porra não é assim e aí eu vou deixar um grupo um cara ter também não cara essa porta tá errada tá entendendo porque a história é importante então inicialmente esse usuário foi além isso foi em 2013 tá foi em 2013 em 2014 ele lança então não, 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 não. A espuma do estúdio é sacanagem, custa caro. Ah, não, não, não. Arranhar a espuma do estúdio, não. Ela quer sair do estúdio. Essa é a jogada. Deixa eu fazer carinho. Não, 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 não. Arranha não. Então, Monero nasce assim. Esse cara vira e fala: Pô cara, eu não posso aceitar uma moeda vencer nesse cenário. Em que é controlado por um cara ou um grupo né, que já dá um start com 80 e tantos por cento já no mercado da moeda. Então, ele vai criar o bitmonero. Bitmonero. E ele está à frente disso. tá? Ele foi, ele estava à frente disso aí. Bitmonero. E aí, naturalmente, a comunidade votou por Monero. <laughs> O Monero é moeda, né? Em esperanto. Vocês né? sabem disso. Monero é moeda em Esperanto. E coin, né? Coin, entenderam? Bitmonero. E aí a galera falou: Não, vamos prever essa poça, vamos chamar de Monero. Acabou. Bem maneiro. Monero, maneiro. <laughs> Se você acha que a minha piada valeu a pena, cara, por favor, dá um like aí, cara. Só que aí, o que que acontece? Logo que essa moeda sai, o governo que começa, cara, ela começa, ela já sai, já. eu já vou explicar para você por que que não tem centralização disso aqui, tá? Ah, vou falar mais pra frente. Tá okay? É, tá, mais pra frente, eu acho. Não, eu falo, eu falo daqui a pouco. Sobre a questão da, da, da... Ah, eu vou falar mais pra frente. Tá. Então, é o seguinte... A moeda então ela foi projetada para fornecer características como fundibilidade e privacidade nas transações, as quais são necessárias então para qualquer moeda. Ou seja, eu vou explicar para vocês aqui bem simples, tá? Imagine você que você pega, né, compra lá uma farinha Dona Benta, boa farinha, hein? Fala nisso, farinha Dona Benta, né? já que eu tô te citando aqui de forma você pode farinha dona benta né me mandar lá o Moneiro farinha dona benta porque eu tô aqui fazendo propaganda farinha dona benta tá A, meu, minha minha chave, tá lá ó Monero é o gato chato do gato, porra. sai gato eu joguei para fora do estúdio é dona benta pode doar ali Moneiro, para mim ó ali ó minha... eu vou jogar o gato para fora ó você vai vazar agora viu vai lá vai, vaza vaza vaza, vaza. Vai, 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 Não, não, volta, não. Voltou. Puta que pariu, cara. Não consigo me livrar do gato. Tem mais de um ano. Tá bom, fica no estúdio. Mas, dona Benta, por favor, né? doi o um moneirinho ali, né? Então, é, o que acontece? É, cara, os caras já começaram a falar em legalidade, né? Legalidade, legalidade. Por quê? Bitcoin. Vamos ao exemplo. Foi mal, cara. O gato me atrapalhando demais hoje. Eu compro lá um quilo de farinha dona Benta com a data de validade para daqui a um ano. Por exemplo. E aí chego bate na porta do meu vizinho logo hoje. Aí ele vira e fala assim: Poxa, eu ia fazer umas orelhas de sapo. Eu queria fazer umas orelhas de sapo lá em casa. Você tem um quilo de farinha de trigo para mim? Né? Qualquer dia desse eu ensino vocês a fazer orelha de sapo. Aí o. Eu vou lá, Aí. aí. E eu empresto, né? O meu saquinho de farinha, Dona Benta, que vai vencer daqui um ano. Aí, olha só! Daqui uma semana esse cara me bate na porta e me dá um saco de farinha, Dona Benta. Mas que vai vencer daqui um mês. Porra, me dei mal. Nossa, farinha, Dona Benta, farinha, Dona Benta. Um quilo, um quilo. Dona Benta vai naturalmente fazer. Uma, trans, uma transferência de Monero para mim, porque eu estou fazendo propaganda. Já fiz Tramontina outro dia, Tramontina também. Tramontina não mandou ainda, hein? Tramontina é caloteira, viu? Tá, Tramontina é caloteira. E aí, ou seja, repare, eu recebi um quilo de farinha de trigo, como eu tinha emprestado, da mesma marca, inclusive, mas a data de validade é diferente. O tá? que, que é a transação Monero? O que, que é uma transação Monero? Imagina que eu fui lá no mercado, comprei um quilo de farinha de trigo, não veio marca nenhuma, não veio nada, nem um, nem um, um risco de. Nada, nada, nada. A sacola veio completamente transparente. E aí bate o vizinho, ó, oh, eu quero fazer uma orelha de sapo, você me empresta aí umas, uma farinha de trigo? Eu, eu, eu dou para ele esse saquinho. E aí, uma semana depois, ele vem com um quilo de farinha de trigo numa sacolinha totalmente transparente, sendo uma marca, sem nada. E me dá. Isso é monero. Viram? Por que, que eu tô falando isso? É, eu noticiei no canal Hacker aí, que alguns meses atrás, né? Que o FBI conseguiu recuperar 30 milhões em Bitcoin. De um roubo de criptomoeda da Infinity, feita pelo Grupo Lazarus. Que tinha roubado 700 milhões. Tá? Olha só. Como assim? Como que eles conseguiram? Porque alguém comprou 30 milhões de dólares em Bitcoin. Tá? E colocou em algum lugar rastreável. Então, ou seja, ele, o vínculo da pessoa com a carteira. Conseguiram fazer o vínculo da pessoa com a carteira. Entenderam? E, cara, naturalmente, o FBI foi lá. Não, peraí. Isso aqui veio de uma cadeia de corrupção. De roubo, desculpa. Uma cadeia de roubo. Entenderam? Então foi parado. Por quê? No Bitcoin, você consegue rastrear as transações. É. Então, na hora que isso bater numa carteira que é tua, o FBI bate na tua porta na hora. Lógico, se batesse o quê? É, se batesse 100 reais, 100, desculpa, 100 dólares em Bitcoin, ou seja, 100 dólares em Bitcoin, nem sei quantos quantidade de, de Satoshi tá? é, Ou seja, é, é uma quantidade pulverizada mínima. Não vai dar tanto problema, né? A não ser se, que os caras não vão vir os 100 dólares. Agora quando bater uma quantidade muito grande associada a uma pessoa numa dessas exchanges, adivinha, na hora pá, parou na hora. Se fosse Monero não ia conseguir. Mas o grupo Lazarus quando foi roubar em não encontrou Monero lá. Encontrou Bitcoin, então ele roubou o que encontrou. Entenderam? Pegar a jogada. Porque se fosse Monero não conseguia. Se fosse Monero não conseguia. Por isso que muitas empresas guardam Bitcoin. Como uma, uma, uma reserva para alguma merda futura. Tá? Porque ainda dá para fazer uma, uma corrida atrás, não é nada garantido, conforme eu já falei para vocês. Tá? Técnicas como isso eu vou explicar mais para frente para vocês. Sobre mix de criptomoeda, sobre as novas atualizações do Bitcoin para tentar conseguir um pouco de privacidade, sobre redes é, Thor, Onion. Olha lá, o gato conseguiu mear. É, VPN, tá? Aí eu faço uma para frente, vai ficar o Monero foi projetado para fornecer então essa fungibilidade, ou seja, um quilo de, de farinha farinha, um quilo de farinha, né? No caso, um monero é um monero. Se eu te dou um monero, você me dá um monero. Depois, um monero é um monero, tá, ok? Se esse monero veio de um crime em algum lugar, eu, ninguém vai conseguir saber. Essa é a jogada. E quais são as quais são necessárias, né? Qualquer moeda? E Monero passou a ser muito criticada, né? Por isso. Por isso a Monero começou a ser atacada. Como ser assim atacada? Desde oferecer é, dinheiro para quem quiser, é, quem conseguir quebrar o Monero, quem conseguir explorar uma vulnerabilidade fundida no Monero, foder o Monero e tudo mais, tá? Inclusive até hoje tá lá. Estados Unidos até hoje lá paga essa recompensa se você conseguir, tá? É, mas eu vou explicar o porquê não vai conseguir. Eu vou te jogar bem, vou não voltar. Voltou. Vai vai. vai, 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 vai. Galera, me livrei do gato. Puta que pariu, cara. O gato chato. Eu não quero que me ajude com com, com, com nada, porque eu não quero ter dinheiro para comprar com pra esse gato, pra esse gato vaza, tá? Seguinte, o modelo vai ser muito criticado e atacado pelos estados, tá? Por causa disso. Como se o Monero fosse um problema. Ah, não! O problema da criminalidade no mundo é o Monero. O problema do tráfico de droga no mundo é o Monero. O problema da corrupção no mundo é o Monero. Espera aí, peraí, peraí, peraí. É o Monero? Vocês acham que o problema de toda a criminalidade do mundo é o computador? De toda a criminalidade no mundo é o anonimato? Que toda a criminalidade no mundo é o Monero? Isso aí é moneiro? Isso é moeda. Isso, isso eu te garanto. Eu te garanto que vou trabalhar a minha vida inteira e não vou conseguir ver um, fazer isso aí. Não, não consigo uma caixa disso aí. Tá? E peraí, o que, que esse cara é mesmo? Político. Peraí, a quem esse cara é ligado mesmo? Dá uma olhada nos nomes. Político. E aonde estão esses nomes hoje? Política. <laughs> é como se fosse... O sujo falando do cagado, né? Não, cara, você tá cagado, você tá feio. O cara tá lá imundamente fedendo pra não tomar banho, né? Foda, né, cara? Foda, né, bicho? Foda, né, cara? É isso aí, cara. Isso aí. Isso aí. Aquilo é roubo, cara. Aquilo é roubo. Bom, e ela foi projetada para ser compatível com computadores, celulares, tablets. Isso é do caramba. Olha a sacada dos criadores tá? e olha um problema do bitcoin o que acontece o bitcoin ele é distribuído é mas minerar bitcoin é um custo tão alto que hoje eles estão centralizados em vários grandes clusters de processamento que trabalham com ASIC, escambal A4 tá? é, minerar bitcoin hoje em computadores comuns, cara é é impossível, tá? Praticamente. Então está vendo uma centralização. Está vendo uma centralização que dessa mineração, que é um problema. Isso é um puta problema. Tá? É, Pensa o seguinte. O que acontece aqui? Ah, mas tentaram parar no país tal, o outro assumiu mais processamento. Sim, cara. Sim, eu tenho, eu concordo, cara. mas calma. Olha a ideia do Monero. Do processamento poder ser feito, e aí eu vou falar muito sobre ainda o Handle X para vocês mais para frente. É, é, é ser um processamento tão idiota, tão leve, tá ok? Que você basicamente conseguiria fazer em um tablet, um computador comum, e um celular, e, e, e até em navegadores. tem browser, cara. Tem browser sim. Eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. Eu vou ensinar vocês a programar um malware de browser para criptografar para fazer criptomoeda para vocês, tá? Eu, não sei, eu sei que eu sei que não deveria. Eu vou colocar isso lá no Odyssey, em outro lugar, porque aqui no YouTube não pode, né? Bom, o que acontece? E, e, e isso é muito bom, lógico. Infelizmente você precisa de muito disco, né? É, o Monero hoje ele exige muito disco. É, para você ter todo, todo, todo lá, o blockchain dele lá. Você tem que, você, você tem que ter processo tem que ter disco, né? Processamento mais baixo. Bom, isso então permite que qualquer um ingresse facilmente nesse ecossistema de mineração, sem barreiras, sem custos excessivos. E isso é a beleza da arte. Sabe por que isso é a beleza da arte? Por um motivo muito simples. É, é pulverizada a mineração. Isso pulverizou a, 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 a mineração? Então, galera do Bitcoin, agora vocês vão poder tentar entender um pouco essa questão do Monero, de preferir ser assim, porque ela pulverizou em milhões e milhões de máquinas pequenas, recursos pequenos. E com isso ele é mais descentralizado ainda. E sendo mais descentralizado ainda. É mais difícil de separado <laughs> Pelo Estado. <laughs> Pegar a jogada? Por que o Random X? Random né? Para poder ter essa simplicidade? Já pensou nisso? Se pulverizam essa porra, cara. E a, e a jogada é tão boa, é tão boa. Só para vocês terem uma noção, eu tenho um site que eu coloco cursos, né? Publico cursos lá. E, e como é que eu ganho dinheiro lá? E não coloco o dado do aluno. Então, eu tenho lá embaixo, um lá, na, lá embaixo da página, assim. Ajude o canal para manter o, os cursos, né? Você por 50% de processamento de uma thread do seu browser. Fazendo o quê? Desktop somente. Eu ainda coloquei ali. Eu analiso se é mobile, eu, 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 não de, eu não deixo isso acontecer. Porque eu estaria quebrando o princípio básico do mobile que é ter energia. Isso consome energia É processamento de, de criptomoeda no browser. A processamento de melhor no browser então, é o seguinte se você olhar meu amigo embaixo né nesse exato momento lá não nesse exato momento que eu tô gravando o vídeo no exato momento momento que eu fiz o um slide eu tinha lá uma duas três quatro cinco seis seis pessoas no site permitindo que isso se use uma thread ok e já juntou ali em em um mês ali juntou 0,024 Monero. Lógico, tem um processamento alto ali do vegeta... vegetais, né? Vegetais. Ali é uma outra coisa, tá? Beleza, quem entrou na. que tava fazendo teste aqui, tá? Às vezes a gente faz teste com coisas, né? <laughs> Vamos lá? Então, cara, peraí, peraí. Eu posso. É, cara. Ganha muito? Vou explicar para vocês mais uma coisa que você tem que entender. Quem tá nessa, tá tá ganhando, tá. Isso é inevitável. Mas também, quem tá nessa gosta da filosofia do negócio. Lembra que eu já lhes expliquei sobre hackers, tipos de hackers? Nós temos alguns hackers que são ladrões, nós temos alguns hackers que estão lá para corrigir falhas e e impedir hackers maus, nós temos até essa palavra hacker ético. Odeio isso, cara. Nós temos alguns hackers que estão ali, né? Que na verdade são hacktivistas. Eles eles, eles têm uma, uma, um pensamento sobre algo e uma ideologia muito forte. E cara, esses são desgraças do universo, cara, no qual eu pertenço essa merda aí. Tá? Ou seja, não é você jogando uma mala de dinheiro na minha mão aqui que eu vou, por exemplo. Deixar de pensar como eu penso Deixar de lutar pelo que eu luto Entendeu? Não é assim, cara Não é, é, não é dinheiro, porra É outra coisa Entendeu? Então, quem tá nessa aqui, de Moneiro Ele é apaixonado por isso Ele é um hacktivista do assunto Tá? Ele é um hacktivista mesmo nesse assunto aí, tá? Cara é uma merda isso, tá, cara? Isso é uma merda lascada, tá? É uma vida complicada. Bom, <laughs> chegamos no fim do primeiro capítulo. Eu vou continuar, vou maratonar o livro, tá? Vou maratonar o livro para vocês e colocar o meu ponto de vista. Menos a minha cabeça na frente ali da <laughs> do QR code que você vai utilizar para me mandar alguns nada de nada de modelo, um pouquinho de pouquinho de nada de modelo tá? Legal e ajudar a manter o canal entre outros serviços. Você viu né que no, no slide anterior eu mostrei ali né, pessoas ajudando o canal, nem que seja com processamento. Eu tô querendo colocar essa playlist depois com algumas questões e dar um certificado. Cara, que louco! Já pensou? Porra, como é que eu vou apresentar esse certificado para os outros, né? É um, é um conhecimento meio complicado, né, cara. Você pode ser taxado como um criminoso, como eu fui uma vez. <laughs> Lembre-se sempre, né? curta sempre, compartilhe esse canal. Né? Eu preciso muito da sua ajuda. Até mais.